Deus usou ele. Eu contemplei essa experiência tão forte e a minha vida mudou, porque tem um momento que você fala, Senhor, eu estou cansado de tanta luta, mas quando você entra no sobrenatural de Deus, quando você começa a contemplar na fornalha, há o anjo do Senhor que está bem presente na sua vida, te ajudando, te consolando, te encorajando, quando Deus abre a tua visão espiritual, você, amado, você sobe um degrau de fé. E a partir daquele momento eu entendi, como disse o apóstolo Paulo, Romanos capítulo 8, verso 35, quem me separará do amor de Deus? Tribulação, angústia, perseguição, fome, nudez, perigo, espada. Por amor ao Senhor Jesus, sou entregue à morte o dia todo, sou considerado como ovelha, um matadouro, mas estou bem certo que nem morte, nem vida, nem anjo, nem principado, nem potestade, nada vai me separar do amor de Deus, porque eu ando por fé, não por vista, nem por sentimento. Eu sei em quem tenho crido, eu sei que Deus é poderoso para prover as minhas necessidades na minha peregrinação. Então creia que na tua caminhada Deus tem o livramento, Deus tem o escape, Deus está na fornalha com você, e o Senhor diz que essa fornalha só queima as amarras na sua vida, queima vaidade, é mentira, hipocrisia, queima os filhotes da carne, e vai gerar os frutos do Espírito: amor, paz, alegria, longanimidade, benignidade, mansidão, domínio próprio. Você que era irritado, você vai receber mansidão. Você que era uma pessoa incrédula, vai receber fé. Você que andava deprimido, vai ser uma pessoa alegre. Deus muda de dentro para fora. Então a fornalha, amados, traz benefícios, porque Deus está no controle de tudo, Deus está acima de tudo. O homem pode determinar: vou fazer isso, vou te matar, você vai ser destruído. Queridos, quem dá a última palavra é Jesus, e o Senhor já liberou: você é uma bênção, e o Senhor já liberou toda sorte de bênção. Então, meu querido, praga nenhuma chegará à minha tenda, porque o Senhor já me abençoou com toda sorte de bênçãos espirituais. Então, meu querido, que você possa dizer para o teu irmão: você é uma bênção, minha esposa, você é uma bênção, meu filho, você é uma bênção. E um abençoado gera frutos. Aonde ele passa, ele impacta as pessoas, ele influencia as pessoas, ele encoraja as pessoas, porque ele está cheio do Espírito Santo. Ele não está cheio da carne, mas ele está cheio do Espírito Santo. Ele é um apaixonado por Jesus, ama Jesus. Eu não vou me dobrar diante da tua imagem, Nabucodonosor, mas eu me prostro diante do Deus vivo, que tem olhos e vê, tem boca e fala. O meu Deus é um Deus que está bem presente na hora da minha angústia. Esse Deus me salva, esse Deus me prospera, esse Deus me faz andar altaneiramente. Com o meu Deus eu salto muralhas. Então creia, amados, que o Deus a quem você serve é um Deus que te ama. Então não negocie a sua fé, seja fiel, seja fiel. Eu vejo aqui outra verdade: que a forja queima tudo que não presta, queima as amarras. A forja revela o caráter de Deus. Deus é bom. Salmos 46, verso 1: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na hora da angústia. E olha, queridos, acompanhem comigo Daniel capítulo 3, verso 28. Nabucodonosor fala assim: saem para fora, jovens. E quando eles saíram para fora, o quarto homem desapareceu. O anjo de Yahweh desapareceu. E aqueles jovens estão diante do Todo-Poderoso Nabucodonosor. Naquele momento ele está quebrantado, porque ele reconheceu
que o Deus a quem aqueles três jovens servem é um Deus poderoso, é um Deus que livra os seus filhinhos. Queridos, os feiticeiros vão dizer para você, ó, toda macumba que eu fiz contra você não funcionou. O Deus a quem você serve é um Deus poderoso. Tudo que eu fiz de maldade, você só prosperou. Sabe por quê? Você está blindado nas promessas de Deus.